Oi, meus amigos! No vídeo de hoje quero compartilhar para vocês sobre a colheita do tomate e também queria deixar aí bem claro para vocês falando sobre a primeira colheita desse tomate. Essa primeira colheita do tomate foi feita no dia 20 de outubro e hoje a gente está chegando aqui o mês de dezembro, né? E estou aqui compartilhando para vocês nesse exato momento hoje para vocês verem aqui ainda os frutos do tomate está graúdo. Lembrando que devido aí os preços foi um pouco muito baixo, né? O custo de tomate de 30, 40 reais até 50 reais, devido aos custos hoje, tá um pouco baixo, né? Porque hoje os gastos são muito caros de roça de tomate. E hoje quero mostrar aqui para vocês sobre a colheita do tomate. Quero pegar a câmera e mostrar aqui para vocês bem passo a passo. Lembrando que tem vídeo no canal, eu compartilhando a primeira colheita, a segunda colheita. Muitos vídeos aí no canal, se você quiser dê uma olhada aí, tá na página aí do canal. Também tem falando sobre a variedade, também tem falando sobre adubação, pulverização, tudo tem aí no canal, eu compartilhando essa roça. E hoje quero mostrar para vocês aqui, para vocês observar aqui, ó, o tamanho dos frutos ainda. Tem fruto graúdo, limpo. Essa roça foi enfrentada aí no período muita chuva e ela suportou aí essa chuveirada toda. E hoje quero compartilhar para vocês também isso aí, como eu falei para vocês, depende também das adubação, né, para ir tolerar esse tanto de chuva que foi caído aqui nessa roça. Isso aí também favorece bastante. Também tem vídeo no canal, só é você dar uma olhada. E agora eu vou pegar a câmera e vou mostrar aqui para vocês ver como tá o tomate, show de bola. E também vou mostrar aqui para vocês na caixa, né, que já tem uma quantidade boa aqui nesse exato momento que a gente começou nesse instante fazer a colheita. E tem tomate aqui nas caixas, quero compartilhar para vocês aqui os frutos. Valeu! Ali.